vocês? Ó, continuem se cuidando. Ainda não está no momento de ir para a rua, tá? Mas se vocês forem, não se esqueçam. Máscara, ó. Usar sempre a máscara, ok? Lavar as mãos, muito álcool em gel, combinado? Mas agora, vamos para a nossa rotina? Agora nós vamos para a aula de história, esse livro aqui, tá? Vamos para a página, olha, 103. Vamos ler a 103, 104 e fazer a 105 e 106. Combinado? Na 103, nós vamos continuar falando sobre as coisas africanas, né? Nós já falamos sobre o quê? Vamos lembrar? A religião africana, né? Já falamos sobre as danças, agora vamos falar sobre heranças africanas. Herança significa o quê? Que vem de alguma origem, de algum lugar, e nós adquirimos na nossa vida, né? Então, as heranças africanas são algumas coisas que nós, brasileiros, acabamos o quê? Tomamos para nós também, como se fosse um dos nossos costumes, tá? Então, vamos ler? Ó, página 103, heranças africanas. No Brasil, a cultura africana mostrou-se principalmente porque os negros estavam sob a condição de escravos, servindo como mão de obra nas lavouras de cana-de-açúcar. No entanto, muita de sua cultura se manteve. Por quê? Quando vieram os navios negreiros para cá, o que aconteceu? Eles também trouxeram o quê? Suas culturas. E nisso, alguns costumes, algumas coisas, nós o quê? Adquirimos para a gente, né? Que, ou comidas gostosas, ou danças diferentes, né? Então, acabamos o quê? Tendo como herança. A culinária, por exemplo, manteve a massa e os guisados. E é o caso de vários pratos herdados dos africanos. Olha, vou falar agora alguns. Ó, o cuscuz, a canjica, o cozidos com pirão, o mungunzá, pamonha, feijoada, muqueca, o caruru de quiabo, o vatapá e o acarajé. Tá? Na música, os africanos aqui no Brasil conseguiram manter uma variedade de ritmos, principalmente relacionados aos tambores, já que faziam os instrumentos com as árvores cortadas para dar espaço às lavouras de cana. Cortavam os troncos, raspavam a parte interna e utilizavam pele de animais como membranas. Além desses, muitos outros instrumentos se fizeram presentes no Brasil. Ó, o ilus, a gogôs, a bês, o xequerês, gong, cuíca, berimbau e etc. Eu até trouxe para vocês olha, o nome desse instrumento aqui, ele é um instrumento de percussão, tá? Ele é o xequerês. Também veio o quê? É uma herança africana, tá? Que nós usamos aqui também, tá? E olha, ele é tocado assim, ó. Viu como é muito interessante? Esse é um dos instrumentos, tá vendo? Olha, eles usam assim, isso aqui é um fruto de uma árvore, tá? Aqui, ó, colocou pra gente poder, adaptou pra pessoa pra poder usar. Eles não usavam isso. Nós, brasileiros, que acabamos hoje em dia com as suas modernidades, tá? Olha, como se fosse, ó, uma linha toda trançada, como se fosse aquela rede de pesca. E pra dar o barulho, ó, tem contas, tem, olha, essas miçanguinhas em cada, ó, em cada encontro das linhas, olha, vocês estão vendo? Pra poder fazer o barulho, porque aqui, ó, ele é oco. Aí, por isso que faz esse barulho, ó. Legal, né? Aí, vamos continuar aqui. Olha, surgiram inúmeros ritmos. Andorra baiano, xangô, maracatu, pernambucano, os tambores de mina, maranhense, samba carioca, conga do capoeira e etc. Tá? Aqui, como na África, a música sempre acompanha a dança, a expressão de sentimentos, né? Na nossa língua, há muitas palavras de influência africana.
É, olha, no comércio destaque-se o quê? A desenvoltura das mulheres africanas que, assim como na África, conseguem obter lucros com a venda de objetos produzidos por elas. Página 104. Como dissemos, várias as heranças africanas em nossa sociedade nos dias de hoje. Veja alguns exemplos no esquema abaixo. Então, olha só, aqui nós temos exemplos das heranças, tá? Nas danças e festas religiosas, o maracatu, que é de origem afro-brasileira e apresenta instrumentos de percussão, foi esse que eu acabei de mostrar para vocês, de ritmo, dança. Depois nós temos também conga, que é um tipo de dança guerreira, que é marcada por cantos de viola. É, tem a capoeira, que no tempo da escravidão servia como uma defesa, como uma luta para eles poderem se defender. E temos ainda o frevo, o fandango e o samba. Todas as danças são heranças africanas, tá? E nós temos aqui, ó, o vocabulário, algumas mais palavras. Olha, moleque, cachimbo, quindim, maxixe, tudo de origem africana. Na alimentação, o mocotó, quibebe, a feijoada. Tá aí no vestuário, olha, tem colares, lenços, pulseiras e turbantes. Tá bom? Na página 105 e 106 é para fazer. Então, façam direitinho que daqui a pouco a tia corrige. Agora, na página 105, vamos responder. Relacione as colunas sobre o que herdamos da herança do negro africano no Brasil. Então, olha, vocês vão colocar os números aqui de acordo. Número 1, técnicas. Número 2, alimentação. Número 3, religião. Número 4, música. E número 5, vocabulário. Então, olha, batuque, samba, etc. Música, número 4. Banda, candomblé, etc. Religião, 3. Vatapá, carajé, azeite dendê, 2. Manejo de agricultura e da mineração, número 1, que são as técnicas. Mandinga, cafuné, quilombo, número 5, que é o vocabulário, ok? Então, olha, complete o infográfico. Infográfico é um gráfico que a gente tem as informações, tá? E põe setinha, geralmente é num retângulo, tá? Como os africanos fabricavam muitos de seus instrumentos musicais. Então, nós temos aqui, olha só. Olha, vocês estão vendo? Ó, saiu daqui, da palmeira, da árvore, né? Olha, eles cortam, então vocês escrevam. Os escravos pegavam as árvores cortadas para dar espaço às lavouras de cana. Então, eles cortavam, pegavam, cortavam as árvores para poder plantar a cana. Então, olha, os troncos que sobravam eram cortados assim, mais ou menos em três. Vocês vão colocar, os troncos eram cortados. Aí depois, olha, raspavam a parte interna dos troncos. Eles tiravam, olha, como se diz, o miolo do tronco, entendeu? Ficava oco. Olha, e utilizavam as peles dos animais e colocavam aqui em cima. Isso, prendiam com barbante, alguma coisa que eles tivessem, o quê? Para poder, ó, fazer o som. Então, ó, utilizavam peles de animais como membranas. Ok? Então, vamos lá. Página 106. Observe imagens da vida dos escravizados no Brasil. Olha, e escreva a sua opinião sobre esse acontecimento histórico. Opinião, vocês vão escrever o que que vocês acham que estava acontecendo. Isso era certo? Isso era errado? Olha, outro momento aqui, tá vendo? Olha, os donos, né, dos cafés, né, das grandes fazendas faziam até eles carregarem, né? Olha, e aqui, tá vendo? Trabalhando. Então, vocês acham isso certo? E olha, quando eles faziam alguma coisa que não podia, eles eram presos e eles eram dados como exemplo. Isso mesmo. Aí, ó, tinha chibata, né? Eles eram chicoteados, chibatados mesmo, para poder mostrar para todos, e muitas das vezes em praça pública, tá? Então, vocês, ó, resposta pessoal. O que que vocês acham sobre essa imagem? É certo? É não? Não é como certo? Então, escrevam o que vocês pensam, ok? Façam direitinho, que quando voltar, aí a tia dá o visto. Audio Jungle.